Senhor Deus amado, Deus bendito, Deus poderoso, Senhor dos céus e da terra, Pai querido, Senhor da glória, neste momento, meu Deus, Pai amado, nós entramos, ó Pai, em Tua presença, Senhor Deus querido, para buscarmos ao Senhor, meu Pai, porque a palavra diz, meu Deus, buscai o Senhor enquanto se pode achar. Buscai, meu Deus, a Tua palavra manda nós buscar, nós clamar. Meu Deus, nós temos que buscar o Senhor enquanto nós podemos ter essa oportunidade de estarmos, ó Deus, na comunhão, de estarmos, ó Deus, reunidos em Tua presença, meu Deus, para falarmos com o Senhor. Ó Pai, nós somos gratos a Ti, nós damos graças ao Senhor, meu Deus, por tudo que o Senhor tem feito, por tudo que o Senhor tem operado. Nós damos graças ao Senhor, meu Deus, pelos livramentos. Nós damos graças ao Senhor, meu Deus querido, Pai, pela Tua paz, pela Tua alegria, Senhor da glória. Ó Deus querido, a Tua palavra diz, Senhor da glória, que Tu és o príncipe da paz. Ó Pai, está escrito, deixo-vos a paz, e a minha paz vos dou. Não vos dou como o mundo a dar, Senhor. E nós desfrutamos dessa paz, nós desfrutamos dessa presença, nós desfrutamos desse refrigério em nosso coração, em nossa vida, Senhor. Perdoa, Senhor Deus, os meus pecados. Perdoa, meu Deus, as minhas falhas por pensamentos, por obras, por atitudes, ó Deus. Pai querido, Pai amado, ó Deus, estamos em oração, meu Deus. Ó Deus, eu quero orar, eu quero apresentar diante do Senhor a nação brasileira, meu Pai. Colocamos essa nação em Tuas mãos. Abençoa a igreja do Senhor no Brasil. Desperta o Teu povo, desperta a Tua igreja. Aviva o Teu povo, Senhor da glória. Abençoa a igreja do Senhor, meu Deus, em todo o mundo, Senhor Deus, em todos os países. Abençoa o Teu povo, meu Deus. Meu Pai amado, que o Senhor possa derramar um avivamento sobre nossas vidas. Que o Senhor possa avivar a nossa fé. Que o Senhor possa avivar, Senhor Deus, o Teu povo, Senhor. Porque o profeta Abacuque, ele orou dizendo, Senhor, eu ouvi a Tua palavra e temi. Aviva, Senhor, a Tua obra no meio dos anos e faça conhecida. Que o Senhor possa avivar o Teu povo. Oh, Deus, que o Senhor possa avivar nossas vidas. Nós precisamos de Ti. Nós precisamos da Tua graça. Nós precisamos, ó Pai, ó Deus, ó Deus, mais e mais da Tua presença, meu Pai. Ó Deus bendito, Deus amado. Nós queremos, ó Pai, apresentar o Ministério Cristo Jesus. Abençoa o crescimento desta igreja, Pai, no Brasil inteiro. Ó Deus, também em outros países, ó Deus. Abençoa, meu Deus, todas as igrejas. Ó Pai, vem abençoar o crescimento do Ministério Cristo Jesus. Abençoa a igreja, meu Deus, em vitória da conquista, meu Pai. Vem abençoar o crescimento, meu Deus, deste ministério. Cura, salva, liberta, transforma, Senhor Deus. Abençoa o setor da Bahia, abençoa todos os setores da igreja, meu Pai. Vem abençoar todas as igrejas, ó Pai. Vem derramar um crescimento espiritual sobre este ministério. Ó Deus, abençoa o Conselho Geral. Abençoa, meu Deus, de uma forma especial, Senhor. Ó Deus bendito, Deus amado, nós apresentamos a cidade de Vitória da Conquista, Senhor, joga por terra a violência. Meu Deus amado, quantos jovens têm sido assassinados? Quanta violência, meu Pai, tem acontecido nessa cidade? Colocamos nas Tuas mãos essa cidade, meu Deus. Apresentamos o estado da Bahia. Tem misericórdia, meu Deus. Meu Deus, desse estado, meu Deus amado. Ó Deus, em nome de Jesus. Pai querido, Pai amado, nós oramos, ó Deus amado, pelo Teu povo, Senhor. Pai, eu quero apresentar, Senhor Deus, diante do Senhor, ó Deus, a Rádio Ágape, ó Deus, essa rádio que tem sido uma ferramenta de oração. Ó Deus, abençoa todas as pessoas que têm pedido oração, Senhor. As pessoas que têm mandado o seu pedido de oração, meu Deus, pelo WhatsApp. As pessoas que têm pedido, meu Deus, oração, meu Pai. Pessoas de todo o Brasil. Venha abençoar, venha curar, venha libertar. Venha suprir as necessidades, meu Deus, de cada pessoa. Abençoa a programação dessa rádio, meu Deus, que é uma programação 24 horas de louvor, adoração, palavras, meu Deus. Meu Deus amado, e oração, meu Pai amado. Abençoa todas as pessoas que oram, meu Deus, conosco. Todas as pessoas, ó Pai, que tira, meu Deus, ó Pai,
alguns minutos para estar orando conosco, meu Pai. Ó Deus amado, ó Deus, que o Senhor venha abençoar, que o Senhor venha honrar cada pessoa, que o Senhor venha conceder, meu Deus, a vitória na vida de cada pessoa, meu Pai. Ó Deus, até mesmo pessoas em outros países que têm orado conosco, meu Deus, que o Senhor possa abençoar de uma forma especial, meu Deus. Em nome de Jesus, venha suprir as necessidades. Venha abrir as portas. Venha abrir os caminhos, ó Deus. Ó Deus, cura as pessoas doentes. Cura as pessoas que se encontram dentro de um hospital. As pessoas que estão em cima de uma maca. As pessoas que estão em cima, meu Deus, de um leito. Pai, nós apresentamos as pessoas que estão na UTI, Senhor. Ó Pai, só o Senhor para fazer um milagre. Oramos pelas criancinhas enfermas, criancinhas que estão desenganadas, criancinhas que estão, Senhor, ó Deus, querido, na UTI. Faz um milagre agora, em o nome de Jesus. Oramos pelos hospitais, ó Pai. Apresentamos em oração neste momento os hospitais. Que o Senhor possa entrar, meu Deus, nos hospitais com a libertação, com a cura, Senhor, em nome de Jesus. Eu estou sentindo o Teu operar, eu estou sentindo a Tua presença, porque Tu é Deus de perto e Tu é Deus de longe, meu Deus. Eu tenho certeza que o Senhor, meu Deus, está movendo agora nos hospitais. Eu tenho certeza que o Senhor está concedendo livramento agora. Ó Deus, as pessoas enfermas. Ó Deus, cuida das pessoas que estão em cima de uma cama, no lar, em casa. Pessoas, ó Deus, que estão, ó Pai, nos povoados, nas roças. Ó Deus, em lugares de difícil acesso. As pessoas que estão sofrendo, meu Pai, precisando de um livramento, Senhor. Cura os enfermos, ó Palabassuri Andarai. Cura os enfermos agora, em nome de Jesus. Cura, meu Deus, sara as enfermidades. Meu Deus querido, meu Deus amado, nós oramos, ó Deus, pelos filhos pródigos. Oramos por todas as pessoas que são afastadas do Evangelho. Oramos por todas as pessoas que, ó Pai, cortou a sua cruz, jogou fora a sua cruz, afastou do caminho do Senhor, afastou da presença do Senhor e precisa voltar o mais rápido possível, porque, meu Deus, o plano de Satanás é matar, o plano do inimigo é destruir, Senhor. E quantas pessoas têm partido, Senhor, têm, ó Deus, partido dessa vida, ó Deus, afastado do caminho do Senhor. Ó Deus, dá oportunidade para os jovens voltar. Há muitos jovens que afastaram. Há muitos jovens nas baladas. Há muitos jovens, ó Deus, ó Pai amado, nas drogas. Há muitos jovens que deixou a fé, abandonou, meu Deus, a cruz, abandonou o caminho do Senhor para ir para os caminhos tortuosos das drogas, do crime, Senhor. Tem misericórdia dessas pessoas. Tem misericórdia, Senhor, desses jovens. Senhor Deus, que, ó Pai, fizeram escolhas, ó Deus. Escolheram caminhos fáceis, caminhos tortuosos. E muitos jovens estão, Senhor Deus, até mesmo dentro de uma prisão. Estão no presídio, estão na cadeia. Homens que um dia subiu ao púlpito, homens que um dia pregou o Evangelho, Senhor, e hoje se encontram atrás das grades. Que o Senhor possa libertar essas vidas. Os presídios, ó Deus, estão cheios, ó Pai, de homens, de jovens, de mulheres, que um dia, Senhor, pregou a Tua palavra, que um dia esteve na igreja, Senhor, ó Deus, mas eles não perseveraram na santificação, não perseveraram, Senhor, na obediência, não perseveraram, Senhor, ó Deus, em obedecer a Tua palavra, Senhor, voltou atrás. E hoje muitos estão lamentando, muitos estão arrependidos, porém sofrendo, meu Deus, dentro de uma cadeia. Que o Senhor possa, meu Deus, conceder uma oportunidade para essas pessoas. Nós apresentamos os presidiários, ó Deus, nós apresentamos diante do Senhor as presidiárias. Meu Deus, tem misericórdia, Pai, dessas pessoas. Que o Senhor possa, meu Deus, agir, Senhor. Que o Senhor possa, meu Deus, em nome de Jesus, ó Deus, é um encontro, meu Deus, ó Pai amado, de todos os presidiários. Liberta, Pai, transforma, joga por terra toda a maldade nos corações,
todo plano maligno está repreendido, está quebrado em o nome de Jesus. Desfaz agora com os planos malignos, os planos satânicos, ó Deus, está repreendido, está desfeito em o nome de Jesus. Ó Deus maravilhoso, fortalece os fracos, anima os desanimados, levanta os caídos, ó Deus. Quantas pessoas que estão dentro da igreja, mas estão enfraquecidos, já não ora mais, já não busca mais, já não jejua mais, já não medita mais na palavra. Quantos que estão dentro da igreja, ó Deus, perderam o primeiro amor, perderam a fé, perderam, Senhor Deus, a unção, perderam, meu Deus, a graça do Senhor. Que o Senhor possa renovar, Senhor Deus, esses irmãos, essas irmãs que não tem mais prazer, Senhor Deus, de estar nos cultos. Ó Deus, quantas irmãs que não tem mais prazer de estar no ciclo de oração, Senhor. Quantas irmãs, ó Deus querido, que prefere ficar em casa assistindo televisão ou acessando internet do que vir para o ciclo de oração. O ciclo de oração, meu Deus, ó Pai amado, é um culto especial. Ó Deus, é um culto diferente, meu Pai. O ciclo de oração, o culto de oração, o culto de ensinamento bíblico, ó Deus. Ó Pai amado, em nossos dias, ó Deus, há muitos crentes, há muitos cristãos que eles escolhem, Pai, os cultos que eles devem ir. Eles escolhem, meu Deus, quando é um culto de oração, quando é um ciclo de oração, quando é um culto, meu Deus, de busca, quando é um culto de ensinamento, meu Deus. Muitos não querem, Senhor, muitos não querem um compromisso com a oração, muitas irmãs não querem mais compromisso com a oração. Tem misericórdia, aviva, Senhor Deus, as irmãs, aviva, meu Deus, as mulheres, ó Deus, desperta, meu Deus, em nome de Jesus, que o Senhor possa, meu Deus, restaurar, que o Senhor possa restituir a fé dessas irmãs, desses irmãos, que não tem mais prazer de cultuar. Ó Deus, quantas pessoas estão em casa, não tem mais força de vir à igreja, não tem mais força de vir ao templo. Meu Deus, restaura, traga o povo para ouvir a tua palavra, Senhor Deus, na tua casa. Traga as almas, ó Deus, traga as vidas, traga as pessoas para ouvir a tua palavra, Senhor Deus querido. Ó Deus amado, desperta nós, para que possamos evangelizar, para que possamos levar a boa semente, as boas novas de salvação, porque o Senhor diz, ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura. O Senhor diz, meu Deus, que nós temos que pregar, o Senhor diz que nós temos que anunciar, ó Deus, a palavra, ó Deus, aos pecadores. E muitas das vezes a igreja tem parado, a igreja tem desistido da evangelização. Oh Deus, e canta lá, basura e canta lá, vai. Desperta, Deus, o teu povo, Senhor. E calabasura e anda na baia. E calabasura e canta na baia. Aleluia! Desperta o teu povo, meu Deus. Desperta, Senhor Jesus. Oh Deus, está escrito na tua palavra: não embriagueis no vinho em que há contenda, mas enchei-vos do Espírito Santo. Venha nos encher do Espírito Santo, Senhor. Ei, calabassurianda labai. Venha nos encher da tua presença, meu Pai. Somos necessitados de ti, meu Deus. Somos carentes, ó Deus. Nós precisamos, ó Pai, de nós estarmos na comunhão, na intimidade, buscando ao Senhor. Ó Deus querido, em nome de Jesus, nós oramos, ó Deus, neste momento, meu Pai, ó Senhor Deus, apresentamos neste momento, ó Deus, as pessoas que se encontram, meu Deus, trabalhando. Abençoa os caminhoneiros, abençoa, meu Deus, os motoristas de ônibus, as pessoas que estão conduzindo automóvel, moto, bicicleta, livre do acidente. Espírito do acidente, saia, saia das pistas, saia das rodovias. Demônio, você que tem matado e tem destruído vidas através de acidente, você que tem colocado sono para os motoristas dormir, você que tem cegado a visão dos motoristas para acontecer acidente, o sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus te repreenda agora. Queima ele, Jesus. Vai queimando, vai saindo, pelo poder do nome de Jesus. O sangue de Jesus tem poder.
Abençoa, meu Deus, os pilotos de avião, Senhor Deus. Que o Senhor possa guardar, que o Senhor possa proteger, Senhor Deus, as pessoas que estão viajando, meu Deus. Louvado, louvado e exaltado é o Deus eterno. As pessoas que estão viajando, meu Deus amado, ó Deus, Senhor da glória, ó Deus pelo mar, venha guardar, Senhor Deus, venha proteger, em nome de Jesus Cristo, ó Pai, que o Senhor possa guardar essas pessoas, que o Senhor possa livrar, em nome do Senhor Jesus, ó Deus bendito, ó Deus amado, toda honra, toda glória, seja dado a Ti, Senhor da glória. Ouri calabaço de canda na baia, vale a pena orar, Senhor. Está escrito na tua palavra: clama a mim, responder-te-ei e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Ó Deus, está escrito mais: que o que pede recebe, e o que busca encontra, Senhor. Meu Deus, quando nós oramos, quando o teu povo ora, o milagre acontece. Aleluia, Senhor. Quando o teu povo ora, meu Deus, o céu se abre, meu Deus bendito. Ó Deus bendito, ó Deus santo. Ó Senhor da glória. Ó Deus maravilhoso. Tu és grande. Tu és poderoso, Senhor. Ó meu Deus, confirma a tua bênção, meu Pai, em nossas vidas. Confirma a vitória na vida do teu povo que está clamando agora. Oh, glória a Deus, confirma a vitória, meu Deus. Abre as portas, prospera, abre os caminhos. Joga por terra os impedimentos. Joga por terra, meu Deus, tudo que não vem de Ti, Senhor da glória. Alabaia suriando alabás. Abençoa o lar, abençoa a família. Abençoa os casais. Abençoa as famílias, oh Deus. Nós apresentamos diante do Senhor a família, Pai amado. Ó Deus querido, Deus amado, quantas famílias que estão em guerra, quantas famílias que estão em pé de guerra, quantos casais que estão à beira da separação. Ó Deus, ó Pai, sempre tem pessoas pedindo oração, ó Senhor, por casais que estão, ó Deus, passando um momento difícil, momento de guerra, momento de batalha, momento, meu Deus, de separação. Toma nas tuas mãos, a palavra diz que o que Deus uniu, não separa o homem. Meu Deus, joga por terra, meu Pai, os demônios que têm atacado as famílias, os demônios que têm atacado os lares, está repreendido em nome de Jesus. Abençoa as crianças, abençoa os filhos, as filhas. Rica lá, maci, canta lá, maci, canta lá, baia. Oh, glória, nós profetizamos a bênção, meu Deus, nos lares, em nome de Jesus. Ó Deus, a tua presença é tão real, meu Pai. Nós sentimos o Senhor tão próximo de nós, tão próximo, meu Deus, neste momento de oração. Aleluia! Ô glória a Deus! Como é maravilhoso, meu Deus, a gente sentir, meu Deus, o mover do Espírito Santo. Como é maravilhoso, meu Deus, a gente sentir, aleluia, a presença renovador, alabaia, cicando alabaia, do teu Espírito Santo. Ó Pai, confirma a tua bênção, meu Deus, neste momento. Ó ricalabassuriando alabaia, ó Deus bendito, a tua palavra diz que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Ó meu Deus, ó Pai, enxuga as lágrimas de quem chora, enxuga as lágrimas, ó Deus, de quem sofre. Ó ricalabasso, ricanda labaia, venha confirmar, meu Deus, ó riandalaia, uma bênção especial. Ó oh Deus, na vida do teu povo, meu Deus, ó alabaço de candalabaia, neste momento, meu Deus, santo, santo é o teu nome, exaltado, glorificado, é o Deus do impossível, ó oh Deus bendito, ó oh Deus amado, ó oh Senhor Jesus, abençoa os pregadores do Evangelho, os missionários, as missionárias, abençoa, meu Deus, os pregadores que têm pregado a tua palavra com sinceridade. Quantos, ó Pai, pregadores, pastores, missionários, missionárias têm pregado a tua palavra através das redes sociais, através, ó Deus, do YouTube, através, ó Pai, ó Deus, da internet. Usa os teus filhos, Senhor, em nome de Jesus. Há muitas pessoas
que tem, ó Deus, ouvido as orações através, ó Deus, do canal do YouTube, tem sido curado, tem sido libertos, transformados, porque a oração move as tuas mãos, Senhor. Ó Deus, quem ora com sinceridade, recebe o milagre, recebe a libertação. Outras pessoas que têm orado, meu Deus, através das rádios e têm recebido curas e libertação. Outras pessoas que têm orado através da televisão. Há muitos homens pregando a tua palavra, pastores, ó Deus, missionários, pregando através da televisão, Senhor. Usa os teus filhos com poder e autoridade. Ó, meu Deus, tem muitos, ó Pai amado, missionários, pastores, pregando a tua palavra, seu Deus, através do Facebook, através do Instagram, através das demais redes sociais. Usa os teus filhos. Ó Deus amado, o Evangelho está sendo pregado em todo o mundo, Senhor. Está escrito que quando o Evangelho for pregado em todo o mundo, aí será o fim. Ó Deus, e o Evangelho do Senhor está sendo pregado, Deus, Pai amado, pelas redes sociais, pelas rádios, televisão. Ó Deus, internet, Deus, ó Pai, ó Deus, o teu Evangelho está sendo pregado em todo mundo. Ó Deus, é um sinal do arrebatamento da igreja, é um sinal da vinda do Senhor. Aleluia! O Senhor está voltando, Senhor. Ore calabacicanda na baia. O Senhor está voltando, porque estamos vendo o teu Evangelho sendo pregado, Senhor, em todas as nações. O Evangelho está sendo pregado, Deus, em todo mundo. Ó, Senhor Jesus, porém muitas pessoas têm endurecido o coração para a tua palavra. Muitas pessoas têm endurecido o coração, têm, ó Deus, fechado o coração para a tua palavra. Muitas pessoas têm rejeitado a mensagem de salvação. Muitas pessoas têm rejeitado a mensagem, ó Deus, ó Pai, de vida eterna, Senhor, dê misericórdia. Eu quero te louvar, Senhor, porque, meu Deus, há muitas pessoas, ó Pai, se voltando para ti, há muitas pessoas voltando para o Evangelho, há muitas pessoas, ó Deus, te aceitando como Senhor e Salvador da sua vida. Me abençoar, meu Deus. Venha confirmar a tua bênção. Oh Deus, eu quero te louvar, Senhor. E calabaço, licanda la baia. E calamaci, canta la baia. E calamace, calamanaia. Eu quero te louvar, meu Deus, por tudo que o Senhor tem operado, por tudo que o Senhor tem, assim, manifestado, meu Deus. Ó, Pai, nosso meio, através da oração, Senhor. Pai, eu te agradeço por esse momento especial. Eu te agradeço por esse momento de oração, Senhor. Pai, fica conosco, Pai. É em nome de Jesus que nós oramos. É em nome de Jesus que nós te pedimos. Amém e amém, Senhor Jesus.